E fala galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio da nossa série de Rumo ao Estrelato. Dessa vez aí vamos estar jogando aqui contra o Atlético Paranaense aqui pelo Campeonato Brasileiro. E antes de qualquer coisa, bora bater a meta de 1.500 likes. Eu sei que vocês conseguem, que vocês são foda. Então vai começar aqui, vai rolar a bola. Vamos lá, e vamos ver se a gente vence hoje, hein? Porque o bagulho é louco, tio. Vamos mitar, pai. Aí, opa, olha a oportunidade, meu Deus, no travessão. Calma, calma, time. Vamos ver se a gente consegue retomar. Opa, ixi, nossa, que chute horrível. Oi, oi, aqui, ó. Nossa, boa, boa. Ixi, olha a oportunidade do goleiro safado. Ah, fui substituído novamente por Nixon. Tá, mesmo assim eu fui melhor em campo, isso já mostra algo legal. Então, gente, se liga só, estamos evoluindo mais ainda. Eu tô vendo que a gente tá evoluindo demais, né, velho? Rapaz, o negócio aqui tá monstrão, filho. Estamos evoluindo muito mesmo. A gente vai jogar contra o Palmeiras, então agora acabei de ver aqui já, né? Olha lá, tô entre titulares. E vamos lá dar uma peia nesses rapazes, porque aqui é o Tetsuya tá com tudo. E aí, molecada? Estamos em campo aqui, dessa vez no Allianz Parque, para dar uma peia no Palmeirão aí, ó. Gol de Tetsuya hoje, reza a lenda. E é nóis, mano. Só vamos, eu quero meter gol aqui hoje. Vamos ver se essa temporada a gente consegue ser artilheiro, hein? Aí sim, mano. Aí, que isso? Quase deu ruim ali atrás. Corre. Meu Deus, eu tô correndo até rápido, olha isso. Silêncio. Opa, meu Deus, passei. Lavas! Não deu certo. Chutei mal, né, gente? Vamos ser sinceros, velho. Tá com aqui, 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 aqui. Isso! Lá vai! Olha a bicuda! Meu filho, aqui até a Tetsuya mandando pra caixa. O goleirão vacilou, papai. Olha lá, os caras tocou errado ali, parceiro. Que não perdoa, não, mano. Aqui, ó, pega a bola e solta na caixa. Aí. Quase não deu pra passar aqui, ó. Uiá! Faz um gol. Nossa, foi boa, né? Pena que... Nossa senhora. Vamos lá. Vamos ver aqui que vai... Isso, isso, isso. Vamos, corre, corre, corre. Opa! Quase, né? Nossa, estamos jogando bem essa partida. Vamos tentar pegar a bolinha aqui na humildade. Ixi, vem cá. Devolve pro pai. Devolve pro pai. Isso, assim que faz. Que isso, mano? Ah, não, de novo, velho. Jogo passado o cara já quebrou nós em campo. De novo, mano. Para com isso, velho. Esses caras não tá jogando bola, não, mano. Esses caras aí é agressividade de 1000%, pai. Como que faz, gente? Não, velho. Quer nem ver esse replay, não. Tomara que eu não seja substituído, né? Tomara que igual no outro jogo, lá no campo, espera. Ih, deu ruim, deu ruim. Fomos substituído, mano. Isso quer dizer que deve ter dado contusão. Parabéns aí pra equipe do Palmeiras e sua agressividade em campo. Muito obrigado aí por me quebrar. Ah, não. De lado, Nixon. Gente, mesmo assim eu fui melhor em campo. Olha que coisa linda. Então, beleza. A gente agora tá se recuperando de uma lesão e vamos ficar sem jogar até o mês de junho. Ah, não, velho. Olha isso, a gente tá em abril. A gente vai ficar até junho sem jogar, mano. É muito tempo, velho. Tipo assim, rodamos, né? Ah, não, o pessoal vai mexer assim, vai lá na frente na artilharia e tal, artilharia. Ah, velho, sacanagem. Então, aqui, ó, oitava de final, o time vai jogar sozinho sem mim. Tá vendo? Porque eu tô contundido. Então, molecada, a gente chegou aqui até as quartas de final e o América ali perdeu de 2-1 pro Flox Hulli ali, ó. Porque o Tetsuya não tá em campo. Me machucaram aqui pra fase. Nossa, velho, eu tô chateado. Acabaram com a minha Libertadores, mano. Me quebraram e rodei. E eu tô grilado demais, porque era uma das metas, né, da temporada. Agora eu nem sei, velho, o que vai rolar daqui pra frente. Grilei, mano. Então, molecada, só agora que eu fui voltar a jogar. Só agora. Fiquei meses parado aí. Muito triste. Olha lá, tamo dia 13 de junho. Vai ser a minha primeira partida depois dessa lesão aí. Nossa, velho. Que acabou com a minha Libertadores. Parabéns aí. Frustrou meus sonhos. Então também dessa vez dentro do campo aqui do nosso. Vamos lá lutando, lutando, né? Tá enfrentando a equipe do Vitória. E tô grilado até agora por causa daquela contusão. Eu realmente não esperava, velho.
Porque eu queria ser campeão da Liberta, pelo menos tentar chegar mais longe e jogando, né? E aconteceu isso, fazer o quê? Aí, vamos lá, vamos mostrar que a gente tá grilado aqui, meteu. Ai, acho que eu tô agora até bugado depois que eu voltei de contusão. Nossa, defesa. Depois que eu voltei da contusão, agora acho que eu tô até com medo de correr, de dar umas quintinhas pro lado. É, mano, a vida de jogador não é fácil não, meu brother. Vamos lá, vamos fazer um golzinho aqui agora. Na mão do safadinho. Ai, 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 ai. Vamos lá. Nossa, velho, pelo amor de Deus. Os caras tá me quebrando, mano. De um nível que eu não tô entendendo o que tá rolando. Eu tô sendo muito quebrado. Quando vocês jogam, o pessoal quebra vocês pra caramba também, gente. Deixa nos comentários pro tio, por favor, aí. Porque eu não tô entendendo essa agressividade, mano. Os caras me batem demais. Olha lá o chute. Olha o chute, enganou. Oh! Aí sim, Osman Júnior. Eu clamei a falta, hein. Vamos ver. Ixi, lá vem bicuda. Lá vem mais um. Esses caras chutam de muito. Nossa. Ah, não. Mixon. É, dessa vez não teve como ser o melhor em campo. Foi Osman Júnior. Então tá. Evoluindo mais, beleza, muito bonito ver isso. E essa próxima partida aqui, galera, contra o Santa Cruz, eu acho que é a última antes das janelas de transferência. Ah, beleza. Ó, oh, a gente dominou a finalização acrobática. Finalmente, velho. Finalmente, meu brother. Então agora eu vou vir aqui no menu, bora dar uma olhadinha. Finalizou mesmo, muito massa. Agora eu posso estar escolhendo outra skill pra gente estar upando, velho. Tem altas legais aqui, né? Mas eu não sei se eu vou meter drible ainda. Porque eu tenho que aprender como que faz. Eu acho que vou ver alguma coisa que é legal de ter, né, velho? Que vale a pena. Vamos lá, chute de longe, acho que é bom demais, né? Pedalada, nossa, isso aqui rola também. Pedalar nos caras, humilhar. Nossa, qual que vocês colocaram nos seus personagens? Eu acho que eu vou colocar aquela que um cara me falou que era pra ser capitão. Você tinha que ter liderança. Eu acho que eu vou botar essa, porque aí começa desde cedo aí já. Sendo preparado pra ser o líder de um time, né, velho? Nossa, aí é foda, hein? Vou meter a liderança aqui. Quem sabe, ó, nos próximos times aí que a gente for. Capiteira aí, ó. Rapaz, eu paguei a madeira forte, velho. É nóis. Então, gente, se liga. A gente entrou na janela de transferência, certinho. E o América Mineiro, ele tá querendo renovar o contrato. A gente recebia R$1.000, eu acho, era mil e pouco, saca? Mó lixo. E agora, provavelmente, eles vão pagar um pouco mais, né? Não é possível. Porque é renovação de contrato, né? Então vamos vir aqui em negociação, lista de ofertas. Olha lá, 3 anos, 7.390. Pô, aumentou 7 vezes o nosso salário, velho. Legal. Eu ainda acho que queria mais. Mas tá bom, vamos esperar pra ver se algum outro time entra em contato, né? Porque temos que analisar bem as nossas opções, mano. Opa, as negociações com o Corinthians Paulista. Marroi. Aí, Juninho, fica aí então, esse é seu lugar. Fica aí, meu brother. Opa. Olha lá, o Corinthians vai pagar um pouquinho a mais, tá vendo? É 8.100 e pouco, mas é um time mais de nome, né? Eu posso tentar, né, fazer a liberta pelo Corinthians antes de ir pra Europa. A gente é muito novo ainda, 18, vai fazer 19 essa temporada. Sair daqui com 20 anos, né? Pra Europa acho que seria o ideal. Vamos fazer um contrato com o Timão, mano. E é isso aí, velho. Começar a jogar num time mais de classe aqui. Aí não que esse não seja, viu? É só um time mais conhecido, né? Mais tradicional, viu, gente? Calma, sem ficar a pistuela. Um dos grandes do Brasil, né? Coringão. Então vamos ver aqui a nossa transferência. Ué, não tem nada não, parceiro. Não tem nenhuma ceninha não, deu. Botando a camisinha do Corinthians, uma camiseta linda. Aí, ó, alguma coisa vai... Aí, cadê? Vamos ver, cadê? Quero ver. Ah não, é só igual quando eu entrei na América. Podia ter um trem mais massa, eu acho que tinha uns pés antigos que você metia a blusa, tirava foto, era doido. Mas agora esse, ó, o Tetsuya no Coringão. Chegou pra ser o novo mito. Chegou pra ser o novo camisa 10. Eu nem sei que camisa que eu sou ainda. Mas certeza que não é a 10, velho. Então beleza, a gente tá aqui já. Bom demais que vocês vão me ajudar aqui, beleza, sou titular. Nossa, já cheguei sendo titular, lógico, né, os caras investiam uma grana em mim. Aí, ó, The Buffalo Tetsuya se junta aos novos companheiros. Estou muito empolgado com a ideia de me tornar membro deste time. Mal posso esperar pela minha estreia. Confiança 76%, condição verdinha pra cima, mítica. E é assim que a gente vai começar a nossa história aqui no Corinthians Paulista, meu brother. Aí sim, hein, mano. Coringa é chave, pai. E é isso aí, meu brother. Eu queria mostrar pra vocês algumas informações aqui do time que eu acho que são importantes, né, pra gente tá
analisando até os dados aqui. Bora dar uma olhadinha aqui na. Como fala? Na realidade, eu vou pedir minha camisa 10 primeiro. Pera aí. Guilherme, dá a camisa 10 pra mim, beleza? Diretoria, analisa e me dá, por favor. Já chega querendo a 10. É mentira, né? Menino de 19 anos já chegando querendo a 10. O cara dá um tapa na cara dele e fala: se liga, meu brother. E vamos vir aqui agora no Brasil. E bora dar uma olhadinha aqui no campeonato brasileiro, gente. Vamos ver como que tá a classificação. América Mineiro, nossa, tá em quarto, velho. Coringão tá em 13º, mano. Caralho, mané. Vamos ter que correr atrás demais. Vamos ter que correr muito atrás aqui de resultado. Nossa, velho, os caras com 13 gols já, não tem nada. Porque eu fiquei esses meses machucado. Meu Deus, gente, o trem tá bonito aqui pra nós. Não, eu devo ter um ou dois gols só, velho. Nossa, gente. Complicou. Mas é desafio que deixa a parada massa. Então deixa nos comentários o que você achou da gente estar indo pro Corinthians, o que você acha de a gente ficar aqui mais um ano ou um ano e meio e ir pra Europa. E bora aí traçar juntos o caminho do nosso jovem Tetsuya. Espero que tenham curtido. 1.500 likes. Até a próxima. E eu fui!